Eu ia dar pro BT, mas o BT... Ô, Liminha, dá em forma de agradecimento não, as pedras eu já que dei pra fez, vocês, dá pra mim, retribu- eu dei pro Lindinho agora. Boa, boa. Eu dei pro BT, o BT me retribuiu com bolada. Você vê, né, véi?